lá dentro mesmo? Dentro do castelo, já aqui. Então, todo mundo que morreu. Pronto, aí, acabou todo mundo aí. Cadê a festa? Cadê os caras? Bora. Tá voltando, tá voltando. Bora, tá voltando. Acabou não, gente. O Ferreiro ali, ó. Junta no portão, bate todo mundo pra fora. Ó o Zepe aí, ó. Gente, matando eu aqui. Boa. Estão pegando eu aqui, velho. Boa, ó, aquele limpeza bate ali. Escuta. Portão aqui, ó. Bate só no portão. Todo mundo. Esquece quem passou. Deixa o lá de trás matar. O resto bate só no portão. Boa, galera. Isso aí. Boa. Triste. O resto tá aqui atrás, brincando com nós. Coisa linda, hein? Pois. Coisa bonita, hein? Aí vocês gritaram, hein? Ou eu mutei meu microfone porque eu sou emocionado, tá? Faz silêncio, concentra. Ninguém ganhou, não. Vamos chegar, ó. Bola empacar. Mas vai começar só 10 horas, sabe? Mas eles vão vir. Vamos ter que segurar até de lá, porra. Não deixa eles entrar mais. Só vai que tá fora. Não consegue pegar, não. Vieram. Essa entrou pela Muria. Nossa, calma aí, bora limpar o portão primeiro. Já fui. Caramba, mas fui também. Não, morreu, volta, pô. Tô voltando já. Ah, louco, bugou de novo. Eu tô bugando toda hora de mapa, cara. Tem que relogar tudo de novo. Tá louco, caralho. Fica aí. Mata o latrel, filho de rapariga. Boa. Até aqui é duro, homem, pelo amor de Deus. De quê? Junta o portão de novo. Foca na frente. Junta o portão, os BK mata agora. Hidra, cara. Professor, velho, precisa de um só no professor já. Pode ir, grama. Strong aqui, ó. Gente, junta no portão, gente. Deixa que os BK mata o resto. Gente, vocês se vêem a cal certinho, velho. Nós não temos aqui, não. Eu tô só no portão. Eu tô só no portão também. Eu não sei, eu não vi. Deixa eu tentar. Agora. Deixa eu tentar. Correu. Nada, renova, tá, o buff, renova o buff. Renova todo mundo os buffs. SM, Elfa. Falafo, né? É Lucas. Correu, Zé. Buff aqui, ó. Tô no portão. Acabou o nosso trem, galera. Daí, ó. Lucas, aqui é atrás de tu. Fala. Agora eu tô mal. Atrás de tu, Lucas. Peca a buff aí. Peca a mão aqui, não tem buff não? Quer que compre um buff lá? Eu buffei no meio de todo mundo aqui já. Pô, eu também, acabei de buffar agora. Elfa, aqui, ó. Boa. Vai outro lá na Elfa. Fica aí, Elfa. Quem tiver sem buff é a noite lá. 2 minutos, hein? Entra não, ruxar. Sai. Entra os caras aqui, ó. Esse é pra bater. Alocha, corre, loja aqui, ó. Eu tô no portão. Ruxou. Não passa nada lá, ó. Aí ele mata, ele se vira. Eu tô sem dúvida de elfo, mano. Nossa, cal ali do arcanjo. O Zep. Me tirou com a cavalada. Nossa, matei. Senta de novo, DK. Calma aí, não tô conseguindo clicar lá, não. Sai de cima do trono pra me pegar, sai de cima do trono. Sai, vai. Sai, gente. Sai. O outro tá em cima. Tem um cara deles em cima. Caralho, você não vai morrer, não. Aí, sai agora, sai. Boa. Tem gente me batendo. Taca no zap. Porra. Tô com tu, pode ficar de boa aí, cara. Taca no zap. Olha o Zep puxando aqui, ó. O Zep tá puxando. Pega ele. Gente, falta o Zep em MC der, viu? E o Deli Nick. Muito grande SM, velho. Puta que pariu. Renova o meu buff. Elfa, renova meu buff no trono e o SM também. SM sul, o Lucas. Que delícia matar o Zep. Não tá renovando. Daí não. Nossa. Tá não, Elfa. Eu preciso de buff de Elfa aí.
Aí, boa. Aí, geral me bufa aí, vocês bufam de elfo. Vai bufem todo mundo aqui. Bora voltar pra porta. Elfo, bufa eu aqui, bufa eu aqui. Barra rei, né? Sai daí, Deca. Ô, Léo, tenta lá pra ver, Léo. Sai daí, Deca. Bora. Tá indo, não. Tenta o C, Léo. E aí, Léo. Tenta o C, Léo. Tira o cavalo. Não é não, pô. Os caras tá ainda outros aí, ó. Enfim. É morri. Alguém, não. Morri. Se tu tirar o DL, tu SM, morre, pô. Tá o SM. Vou morrer, velho. Morri, velho. Cadê vocês, gente? Olha o Zep aqui. Matei. Ué, a gente tá no portão. Boa. Tô muito dano, viado. Tem um BK combando aqui igual um doido. Como que é? Como que é? Pega buff? Real 1003. 1003? Isso. Não pega PVP sozinho não, porra, do lado de fora. Só sobe não. Direto, gente. Só sobe direto. Esquece o PVP no meio do caminho. Ah, já morreram tudo. Só voltar. Barra rei do cara, eu tenho certeza. Vocês perguntaram pro DM. Não é Barra King, não? Barra King. É Barra King, gente, não é? Feio. É tenta aí. Barra King. Aí, ó. Ah, deu certo. Olha lá, Guild Negro tomou o castelo. É Barra King, não é? É, Barra King mesmo. Não. Não, não, foi pesada, PT aí, ó. Portão. Aí, DK, estoura aí, se DK, BK aí. Bora pro portão de novo. Matrugas, cadê o Barra King? Elfa, ficar com perto dela. Foi Barra King, né? Ah, isso. Valeu, Elfa. Tá subindo aí, os caras tá subindo. Não tem que segurar lá fora, não. Não. Tá. Pô, fica aqui dentro. Foca portão. Mata o loche. Calma, gente. Oh, boa. Só limpar cá, ó. Rapidão. Nós temos que limpar a cadeira pra não matar quem tá no trono. Aí nós vai todo mundo pro portão, entendeu? Eu posso ficar sentado aqui ou tem que levantar? Não, fica aí. Aí. Entra no meu colo aqui, ó. Mano, essa elfa aqui tá um cu, hein, galera. Morreu. Aí, vai pro portão. Aqui, ó. Ó, BK. BK cadê? Foi, morreu. Vai todo mundo pro portão. Boa. Ó, a bufa. Ô, Júnior, fica mais de olho lá no trono. Aí nós três ficamos aqui. Buff de elfo, buff de DL pra nós, quem puder. Eu preciso de buff de elfo. Aqui, ó, tô lá dela. Zé, buff aí aqui, ó. Boa. Pega o buff e volta pra porta. Isso. Aí, DL é sim, porta. Alô, Zé, lá. Estão pegando pelo lado de cima aí, ó. Vão ter lá aqui pra dentro, ó. Relaxa. Não tem lá, não. Eles não ganham. Deixa até lá. Fica o portão aí, ó. Fica o portão que eu já caí. Fraco, mas. Eles não aguentam. Esse vídeo de quem tá no trono toda hora. Ah, esse vídeo vai ficar top, mano. Tanto que quem tá no trono. Esse vai ficar top. Ó, ó os caras aí, ó. Tá vindo. Ixi, mano. Tô subindo, hein. Entrou lá ele. Tô fora. Caralho. Calma. Mata aí, não deixa passar, não. Eu mal junto aqui na segunda mão. A única pessoa que eu confio aqui é a Charizard. Ô, o Chico ali passando, quer dizer, o Dengue. Ó, tem que matar os SM e DL. A Elfa nem ataca a Elfa. Tá morrendo. Calma. A Elfa. Mata o Lost. Morreu. Ó, trono. Morre, ela não morre o quê? Ninguém morre. Não morre. É só eu atacar que ela morre. É que eu não tô atacando ela. Tá levando o trono, dando no trono não? Precisa voltar alguma coisa? Não. Tá de boa. Aí, galera, se bufa de novo aí. Já renova de bufa de novo. Boa. Matou, renova o bufa. Eu puxei os 3 DL aqui pra dentro e a Elf, pô, com o raizinho do SM. Ah, você puxa tudo aqui. deixa eu vir. Deixa eu pular. O macaco está pulando. SM porta e DL porta. Pega o buff do DK, não. Do DK, Elfa. Do DK, Elfa. Não renovou, não. O meu também não. Aqui, ó. Share 2 ali. Foi. Veio. SM deixa. Calma. Suave. Então, o Arcanjo, você tá encostado no muro aí gravando, viado? Ataca? Não, eu tô congelado pela Elf, pô. King Hard. A Elf me congelou aqui, tô tentando escapar, né? Consegui, pô, gravando. Quem dera, fosse só gravando. O Zim me travou full aqui. Irmão, quem que eu preciso matar aqui? Todo mundo no trono. Relaxa. Já foi. Olha esse King Ryzen aqui, ó.
no meio aqui, ó. Yuden Meng, sei lá. Irmão, tá fácil demais. Gente, o Red tá vivo aqui do lado do trono, do meu lado aqui, ó. Tá, deixa eu matar ela. Rapaz, a Elfzinha tá me focando full aqui. Meia-noite. Ah, meia-noite. Meia-noite me deletou. Deletou também. Até meia-noite, tem um feitinho. Fica aí, gente. Deixa eu morrer, não. Deletou eu também. Agora é 10 horas, pô, meia-noite, tá aí. Meia-noite, só daqui a pouco. Ó, Zep no trono, Zep no trono. Tô no Zep. Quem fez aqui, mano? Olha aí, olha aí, tomado. Quem fez aqui, velho? Calma, foi logo. Ô, gente, tem que pegar lá, tem que pegar. Vai pegar de novo, Maduro. Não tem como, não. Tenta pegar, eu tô tentando matar, Maduro. Tu pega, calma. A leira aqui é uma lazarenta, velho. Tem que matar quem tá no trono? Pera aí, então. É, tudo no trono. Morreu, morreu já. Boa. Agora meia-noite vai morrer. Agora meia-noite, toma também. Agora o Elfa, toma. Ixi, é a nossa, fodeu. Pronto. Fica no trono, Madruga. Pega, pega o trono, tem que pegar. Já é pegou, já. Da Barra King, não tomou o castelo ainda, não. Da Barra King. Tem que segurar até quando isso aqui? Da Barra King aí. Aí, porra. Ah, renova meu buff aqui, ó. Do lado direito agora no cantinho aqui. O cara tá de real, tá? Ele na porta. Eita, porra. Eu preciso de buff, Elfo. Teu lado, Elfo, aqui, ó. É sério estúpido aqui, do teu lado. Obrigado. Calma. Se bufa aí, galera, e volta pro portão. Se bufa, volta pro portão. Red do lado do trono, Red do lado do trono. Essa elf do Fenrir, esquece ela, não, ela não morre, vai nos outros. Vai, vou dar trade no Red, mata o Red, vou dar trade nele, hein. Aí dei trade, só matar. Só dei trade, só matar, olha lá. Já era, caiu. É Sam Sub, me dá buff aqui de novo, Sam Sub, no cantinho esquerdo. Tô indo aí, pronto. Aí, boa. Bufa o Madruga. Deu barraquinho de novo aí, dá de novo. Bufei todo mundo aí. Bufa o Madruga, Charlie 2. Beleza. Cadê a nossa elf? Volta no portão novo, galera. Volta no portão novo. SM portão, DL portão. Vai pra cima, gente. Vai pra cima. Ou abelha. Não, vai no portão. Portão, portão. O abelha. Tô do seu lado. Deixa só os BK aqui, só os BK. Trava o portão aí. Magnata, sai daí. Estão subindo. Obrigado. Chegaram rushando, hein. Chegaram com sede na... Pô, parece que tem mais deles do que nós e os caras não tá aguentando, velho. Não tô entendendo. Eles não sabem jogar, né, mano? Eles estão tentando... Ô, desumilde. É um vagabundo. Agora limpa, limpa lá, agora. Meia-noite comigo, já deitou. Tirou o trono. O Zé tem aqui, velho. Opa, vou dar trade. Tirou o trono? Olha o Losh, em cima de mim. Tô com o Losh. Não vai aguentar esse fogo tudo na cara. Ninguém mata a Elfa, não. Oh, opa, foi mal. Essa Elfinha é enjoada. Acabou. Bota re-off, caralho. Tu fica re-off, porra. Ataca aí, ó, os caras aí, mano. A Elfa tô aqui. Morri. Eu tô matando todo mundo, relaxa. Ó, alguém foca aqui no... Quem vai pegar portão? Boa. Quem vai pegar aqui também, não. Todo mundo tá chegando encostando aqui. Tô aqui, time. Eu morri, tô voltando. Quem puder bufar. Valorência, cara. Que merda é essa? Alguém pode bufar aí? Alguém puxou, não foi não, Leca? Não, ué. Eu morri, tá pro meio do Rick. Poxa, tô aqui em deve as três. Senta, Rodrigo. É só ficar em pé, eu fico cegado aqui. Dele portão. Eu acho que bugou aqui o meu mapa, velho. Bugou aqui, velho. Eu vou morrer pra dar. Rodrigo, dá buff em mim aqui, ó. Volta. Vai da barra King. Vai, Madruga, senta nessa porra. 4 minutos pra acabar, hein. Da barra King aí. Tô sem PT, velho. Ó, 2 minutos pra acabar, subiram. Calma. Bora, mata os caras. Eu tô sem PT, velho. Ah, agora é muito tarde. O par caiu na porta, viu? A maioria caiu tudo na porta. Ó, trono. Bora, todo mundo no trono. Todo mundo no trono. Mete trade. Tamo de gente aí, meu amigo. Mete trade no trono, irmão. Aí, ó. Ah, Neng. É, zero, elfa desgramado, hein, velho. Essa elfa aqui, velho. Quem é? Ó, agora outra elfa. Foi. Ó, aqui do lado, velho doidão, foi. Portão. Se buff, portão.
Portão, Se bufa o portão, vai. Vai, eles têm um minuto pra tentar. É só segurar, eles têm um minuto. Vai, portão. Coloca lá e volta, barra King lá. Vai, portão, sai não, volta, portão. Eles têm um minuto, volta, portão. O Marimondo tá lá fora. Ei, digita barra King de volta lá pra ter certeza. Olha, Elfa, dá buff aqui de defesa, renova o meu buff aqui. Aqui é SMSUP, Elfa. Quem que é Elfa, mano? Aí, obrigado. Vai, portão. Eles têm um minuto pra entrar. Eles vão chegar e já vai subir. Vai, filho. É o último, Portão, portão. Cadê todo mundo? Vem, portão. É o último rush dos caras, hein? Cara, eu acho que eles nem vão vir. Que não voltaram até agora. Bora acabar aqui e bora tirar uma fotinha. Ficar aqui todo mundo aqui dentro e vamos tirar uma fotinha. Acho que já acabou, hein? Oh, foi... Eles foram fazer hidra. Eu não vieram, não. É ele lá. Foram pra ir. Aqui, concentra. Deixa ele lá. Bora acabar. Depois nós vamos. Lá, acabou, ganhamos. Terminou, porra. Boa, garoto. Tudo nosso.